Não, deixa ela dormir, não. Deixa ela brigar mais um pouquinho. Vou, ei, Micael, aqui, ó. Tá, bebê. Tira o cabeção da frente. Ô, peixe, difícil de pegar, gente. Que deixa eu comer. É o meu tudo? Então, aí deu na fraqueza, filho. Deu na fraqueza. Só essa aqui que não dá na placa nem pelo caralho. Talvez já não tenha gordura como isso até em peça, né, filha?